Gente, boa noite mesmo, de coração. É um prazer imenso estar aqui, é lógico, na nossa Cidade Ativa Online, a nossa TV Online, né? E como se diz, né? A gente sempre, quando tem uma programação nova, eu tenho que aparecer aqui para, sim, trazer o apresentador que vai estourar a boca do balão. É como foi prometido para vocês, mais uma programação dentro da Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. E é lógico, sem dúvida, a gente tinha que trazer os melhores, e é lógico que tem que trazer mesmo, para ensinar tudo e passar todas as programações maravilhosas que é nessa programação do Aperta Start, né? E para começar isso daí, eu tenho que trazer aqui, é o apresentador, né? É que eu não sou o apresentador do game, é o meu amigo e diretor, Jonathan. Por favor, Jonathan, entra para cá, Jonathan. Gente, além dele ser apresentador do Elógico do Game, ele é meu diretor aqui na Cidade Ativa Online. Todos nós que entramos aqui, na primeira etapa, a gente passa um pouquinho de vergonha. Ele está muito tempo com a gente também, mas ele sabe que isso é normal. E eu só queria falar uma coisa para você, Joe. Boa sorte, faça o seu trabalho como você sempre faz, com muito amor, com muito carinho, e mostra tudo para o pessoal lá, o que você sabe, entende um pouquinho, e bom trabalho, vamos trabalhar. Vamos lá. Boa noite, tudo bom com vocês? Meu nome é Jonathan Arbex, esse é o Aperta Start aqui na Cidade Ativa Online, a nossa TV Online. Estamos no estúdio da cidade de Salto. Sejam todos bem-vindos, uma programação feita especialmente para vocês, aqui na Cidade Ativa Online. Está começando então, o Aperta Start. Então já aproveita e aperta aí, ó, esse botãozinho aqui embaixo, para você se inscrever, ativar o sininho e receber todas as notificações dos conteúdos que a gente posta diariamente aqui no canal da Cidade Ativa. E para estrear com o pé direito, na primeira edição, vamos fazer uma breve introdução da história dos jogos eletrônicos e os consoles também. Vamos mostrar como foram criados os primeiros jogos, consoles, bem como a evolução e comercialização ao longo dessas 6 décadas de história desse entretenimento que cada vez é mais presente em nossas vidas e rotinas. E sem mais enrolação, vamos dar essa saga que foi a criação e desenvolvimento até os dias atuais dessa maravilha da tecnologia. Antes de mostrar o primeiro jogo que foi criado, a gente tem que citar alguns experimentos que, apesar de não aparecerem em detalhes nas pesquisas de histórias dos games, tiveram influências para a criação e desenvolvimento dos mesmos. O físico Thomas Goldsmith Jr. e o Easter Ray Mann, enquanto tentavam testar equipamentos para o desenvolvimento de televisores e monitores lá em 1947, pensaram em um pequeno passatempo. Eles ligaram um tubo de raios catódicos em um osciloscópio. Os traços de luz exibidos simulavam mísseis. O equipamento foi então patenteado por eles e batizado com o nome de dispositivo para diversão de tubos de raios catódicos. Um baita de um palavrão, né? Um nome gigante. Nessa época, eles já começavam, a tecnologia começava já a avançar um pouquinho e eles começavam a pensar em desenvolver inteligência artificial, para os computadores terem lógica e começar a fazer cálculos por si. Em 1949, Charlie Adama desenvolveu um programa com uma bolinha saltitante para o computador, que era o Arrowwind, esse computador. E hoje em dia é difícil encontrar informações detalhadas sobre este projeto, porque ele nem sempre é listado como contribuinte para a história dos jogos, até mesmo por não ser interativo. O obituário do cientista da computação britânico Christopher Strachey, no jornal Times, afirma que ele simplesmente apareceu no Laboratório Nacional de Física com um programa simulador de xadrez para o Pilot Ace, um dos primeiros computadores desenvolvidos no Reino Unido em 1950. O conhecimento de Strachey era tão avançado que o computador não suportava o desenvolvimento, os jogos desenvolvidos, né? E mesmo depois que houve a tecnologia para rodar o que ele já tinha inventado, às vezes demorava de 15 a 20 minutos para processar cada movimento. Então você imagina, é um programinha que rodava num computador bem antigo, de xadrez, um simulador de xadrez, e ele levava de 15 a 20 minutos, mais ou menos, para processar cada movimento. Então, por isso, ele não é tão citado na história dos games.
O professor da ciência Alexander Shaft Douglas criou o primeiro jogo gráfico para computador em 1952, que nada mais era que o tão conhecido por nós, o jogo da velha. Isso mesmo, aquele joguinho da velha. Era jogado através do telefone. Como só haviam 9 posições onde a gente podia colocar, como vocês estão vendo na tela, a gente conseguia jogar através de um telefone na época que era de disco, como de 0 a 9, né? Então tinham 10 posições no telefone e 9 posições no game. O computador que tinha esse game, ele ficava na Universidade de Cambridge. Foi o primeiro a ter a capacidade de armazenar jogos eletrônicos. Inclusive, até hoje, existe uma réplica desse computador no Museu do Computador de Games, em Berlim. Os inventos descritos até agora não são sempre mencionados como inspiradores ou contribuintes da história dos videogames, mas o que aconteceu em 58 consta em qualquer registro. Foi naquele ano que o físico William Wing Botan, conhecido por ser um dos inventores da bomba atômica, criou o Tennis for Two, tênis para dois, em um osciloscópio, para simplesmente manter os visitantes do seu laboratório em Brookhaven entretidos. Ele era o chefe de uma divisão de laboratório e este foi o primeiro jogo levado a público. Tratava-se de um jogo com uma linha horizontal para representar o campo de tênis e uma linha vertical representando a rede. E já representava efeitos da força da gravidade, um recurso bastante avançado para a tecnologia que existia na época. Vocês vão ver agora um trechinho aí do vídeo Tennis for Two que eu consegui garimpar na internet para vocês. Então confira aí na tela. Aí. Então, para quem não conhecia, esse era o Tennis for Two, desenvolvido lá no equipamento de guerra que o pessoal usava para ver ali o movimento dos mísseis e tudo mais, né? Já na década de 60, aliás, antes de eu falar disso aqui, esse controle, você viu o tamanho do controle como era? As coisas antigamente eram realmente feitas para durar, né? Nada conseguia quebrar isso aí, podia ser usado até como arma branca de repente, né? Não sei. Já na década de 60, mais precisamente em 1961, os estudantes Slug Russell, Wayne Whitney e Martin Graves, do MIT, que era o Instituto de Tecnologia de Massachusetts, desenvolveram o Spaceware, jogo onde duas naves espaciais atiravam torpedos uma na outra. No meio do cenário, um grande buraco negro deveria ser desviado para evitar danos às aeronaves, né? Então, se você encostasse no buraco negro, sua nave explodia. Spaceware é considerado o primeiro jogo de grande influência e reconhecimento capaz de rodar nos arcaicos computadores DEC PDP, que é esse que você está vendo na tela aí. Se você prestar atenção, o computador tem mais ou menos o tamanho de umas 3 geladeiras nossas de hoje em dia. E ele não era considerado um computador, tá? Ele era considerado um processador de dados programados, daí o PDP, né? Programmed Data Processor. Vocês vão acompanhar agora um pedacinho do Space War também, que rodava nesse computador aí. Vamos dar uma olhadinha?
pai dos videogames. Essa foi a primeira plataforma, o primeiro console desenvolvido que era possível a gente jogar numa televisão. O primeiro console comercializado da história foi logo depois desse. Foi, na verdade, uma adaptação, desse que a gente acabou de ver, uma adaptação do Brawlvox, que era o Odyssey, elaborado pela empresa Magnavox em 1972, nos Estados Unidos. O aparelho foi vendido no Brasil mais tarde, no final da década de 70, lá por 78, 79. Ele era fabricado pela Philco e pela Ford. O console ficou conhecido como telejogo. Ajudou a lembrar aí como Odyssey? Se não ajudou a lembrar, tá aí a imagem na tela para você saber exatamente como era o Odyssey, que aqui no Brasil ficou conhecido como telejogo, que era um joguinho que vinha na memória dele. Já já vocês vão ver como que era esse telejogo. Esse telejogo ele consistia basicamente em traços, um de cada lado, um subia, o outro descia, para rebater um quadrado que ficava indo de um lado para o outro na tela, nessa telinha aí. Vamos fazer o seguinte, eu vou colocar um videozinho rapidinho para vocês verem como era o telejogo para refrescar a memória de vocês. E você que não conhecia, vai conhecer agora o primórdio dos jogos, o telejogo. Pode colocar ele aí. Legal, né? Esse aí que vocês viram é o telejogo. O nome original dele é Pong. Então, se você tiver interesse em querer saber um pouco mais sobre o telejogo, é só digitar na internet aí o Pong, que vai sair milhares de coisas. Você vai poder até, inclusive, baixar um emulador no seu computador aí e jogar, caso você tenha vontade de testar o Pong. Na década de 70... inclusive, esse aí foi o primeiro jogo que eu joguei, tá? Eu não sou tão velho assim, vou jogar algumas décadas depois, mas foi o primeiro game que eu tive contato, foi o telejogo, o Pong. A década de 70 marcou o mundo dos jogos e também a história de todos os games. O desenvolvimento de jogos já alcançava diferentes áreas, como máquinas de fliperama, além de computadores e computadores das universidades e domésticos, que aqui já tinha alguns computadores que já eram comercializados na época. O primeiro jogo operado com moeda, no estilo fliperama, que a gente conhece como arcade, foi instalado na Universidade de Stanford. No mesmo ano, Computer Space foi adquirido pela fabricante da arcade, Nutting Associates, que são essas máquinas de fliperama que vocês estão vendo aí. Tem, acho que, se eu não me engano, duas imagens. Mas não foi um sucesso absoluto de público, ele não fez tanto sucesso quando foi lançado. Os desenvolvedores deles, o Bushnell e o Dabney, eles saem da Nutting Associates e começam um empreendimento inesquecível nessa história. Eles criaram a empresa tão conhecida por nós até hoje, chamada Atari. Isso mesmo. Em 1975, o Pong, ou telejogo, como ele ficou conhecido aqui no Brasil, saiu das máquinas de fliperama e chegou às casas de todo mundo através dos consoles, com um console especialmente que simulava a jogabilidade do fliperama.
Afinal, se o projeto original nada mais era do que o circuito ligado numa TV, não seria assim tão difícil dele fazer a adaptação e criar um console que a gente pudesse jogar dentro de casa. Então, o que, que ele fez? Nessa época, o Bushnell, ele não estava tendo muito retorno, não estava visando muito lucro, ele não conseguia enxergar muito lucro com a empresa, com a Atari. O que, que ele fez? Ele vendeu os direitos da Atari para a Warner Communication, mas se manteve como presidente da companhia. E agora a gente vai acompanhar um pedacinho desse primeiro jogo criado para fliperama aí, que foi um dos primeiros pontapés de verdade que fez o game alavancar de verdade em todo o planeta. É o vídeo do Computer Space que a gente vai acompanhar um pouquinho. Acompanha aí comigo, rapidinho. Irado, né? Eu confesso que eu perdi algumas horas jogando isso daí no meu velho Atari em casa. O primeiro console programável, ou seja, com cartuchos, foi o Fairchild Channel F, que foi lançado em 1976. Aliás, eu não jogava no Atari, não, eu jogava no fliperama, tá? Nessa época ainda não tinha o Atari. Então, o Fairchild Channel foi o primeiro console criado para rodar jogos programáveis. Foi o primeiro console em que a gente podia colocar o cartucho com o game. Antes disso, todos os games já vinham na memória, não tinha como a gente trocar. Ao todo, foram lançados 26 jogos em cartuchos numerados para incentivar os compradores a montarem uma coleção. A popularidade do Channel F começou a cair em 77, mas tem uma explicação muito lógica para isso, porque foi nessa época que teve o lançamento do console, talvez um dos mais conhecidos até hoje, que é o Atari VCS 2600. VCS, que é Video Computer System. Ele vinha com 9 jogos e se tornou o console mais popular da época. O ano de 1978 reservou o auge da indústria do fliperama, com o lançamento do game Space Invaders, da japonesa Taito, esse aí que você está vendo na telinha a foto. A princípio, tanto os invasores quanto os inimigos, eles eram humanos. Mas a ideia foi rejeitada por 2 motivos. O primeiro é que era difícil simular os movimentos. E atirar em humanos, que é o segundo motivo, era considerado imoral. Então eles achavam meio imoral um humano atirar no outro, até porque naquela época tudo era baseado em volta da guerra, a gente vai ver um pouquinho mais lá na frente. E logo foram surgindo os invasores do espaço, ou seja, os alienígenas, né? Então, o que aconteceu? Eles tiraram essa ideia de humano atirando em humano e colocaram nós atirando, os humanos atirando em inimigos que viriam do espaço, que seriam os invasores. O efeito sonoro do jogo era baseado no som do coração e simulava, inclusive, momentos de adrenalina com as batidas mais rápidas. E uma curiosidade interessante é que na época que eles colocaram esses jogos no Japão, que a Taito introduziu isso nos fliperamas, houve uma escassez enorme de moedas, porque todo mundo queria jogar fliperama. Então as moedas elas ficaram em falta no Japão por causa do Space Invaders. Né? Todos os fliperamas aí, a gente colocava as moedinhas do fliperama e no Japão chegou a faltar até moedas para colocar em circulação nos comércios por conta dos games. Em 1979, a Atari lançou a versão exclusiva para console do Space Invaders, com sucesso absoluto de vendas. Vendeu muito mesmo o Space Invaders nessa época.
No mesmo ano, a Atari ainda lançou o jogo de maior sucesso de toda a sua história. Então, apesar do Space Invaders fazer um sucesso gigantesco, teve um que fez muito mais sucesso, que é o Asteroids. O jogo introduziu o sistema de registrar as melhores pontuações com as iniciais dos jogadores. E foi aqui que tudo começou a mudar. Se você até hoje aí gosta de jogar arcade, e você pode deixar suas iniciais gravadas no final lá, o seu recorde, para alguém tentar melhorar, ou você tentar melhorar o recorde de quem veio antes de você, é graças a esse game aí, o Asteroids. E devido à importância desse enorme jogo, desse sucesso todo da Atari, eu separei um videozinho também curtinho para vocês darem uma olhadinha. Como diz nosso amigo Léo Poeta, é um coice de pré. Rapidinho a gente volta. Acompanha aí o vídeo. Aê, gostaram? Incrível, né? Agradeça a ele por hoje você poder colocar suas iniciais no final de cada fase que você passa aí e deixar o seu recorde gravado no fliperama. Temos aqui um recadinho. Quem estiver ao vivo aí assistindo com a gente e quiser mandar um recadinho, pode mandar que a gente responde aqui na hora, tá bom? A Vic SF está dizendo, aê, aperta start na área. Parabéns pelo programa. Muito obrigado, Vic. Um beijão para você e para os geminhos aí. Logo, logo a gente está aí bagunçando com eles, tá bom? Muito obrigado. Vamos continuar aqui, então. O sucesso do Atari desencadeou uma briga interna. É tudo que faz sucesso, eu não sei porquê, a gente tem, né, o ser humano às vezes acaba criando aí alguma intriguinha, alguma coisa, e não haveria de ser diferente no mundo dos games. O que aconteceu foi que com o sucesso da Atari, vários programadores se desentenderam com a empresa quanto aos créditos dos jogos. Porque a Atari, ela não dava o crédito especialmente para quem criou. Ele não colocava fulano de tal fez isso, fulano de tal fez aquilo. A Atari generalizava e dedicava os créditos inteiramente à empresa Atari. E alguns dos programadores, por não se sentirem satisfeitos com isso, falaram, não, eu quero o meu nome lá. Eles saíram da Atari, né, e, consequentemente, criaram a primeira desenvolvedora terceirizada de jogos, que é, até hoje, famosa, que é a Activision. Pessoal, vamos falar aqui agora uma coisa tão importante quanto o game no nosso programa. Temos um patrocinador especial aqui da Cidade Ativa Online, Star Estampas. Star Estampas, ele trabalha com vários tipos de estampas, gente. Camisetas, bonés, azulejos, relógios, canecas, papel de arroz comestível, squeeze, placa de carro para casamento, gravatas, bordados, banners, camisetas pretas, que não é qualquer um que faz, tá? Estampas em camisetas pretas. Ah, tem bastante gente que faz, mas o Joaquim, ele faz na hora, tá? Tudo isso que eu falei aqui, se você for lá e falar com ele, ele faz na hora a estampa para você. Em pratos, adesivos, tem um monte de coisa, RG para o seu pet, tem bastante coisa mesmo, vale a pena conferir. E se você ficou interessado por alguma desses produtos que a gente mostrou para você e quer entrar em contato com o Joaquim, o número dele é 11, aqui em Salto, 97452-5425. Vou repetir, é o 11 97452-5425. É o WhatsApp também, você fala direto com o Joaquim, criador dessas estampas maravilhosas, tá bom, gente? Se interessou, é só falar com o Joaquim. Continuando, no ano de 1979...
ainda contou com a criação de um game que eu até hoje gosto bastante, que é o Battlezone. Você que aí é novinho, não sabe do que eu estou falando, você joga Battlefield, gosta de atirar de tanque nos outros jogos de guerra por aí, começou aqui, ó, no Battlezone. O primeiro jogo em primeira pessoa e tridimensional, que o jogador controlava um tanque para eliminar alvos com um cenário que simulava um ambiente de guerra. E aí firmou-se um laço entre a indústria bélica, ou seja, as indústrias que criavam armamentos para a guerra, e o desenvolvimento de jogos. Eu criei para vocês aqui um pequeno videozinho para vocês compararem como foi um pouquinho a evolução do Battlezone. Tem um vídeo que foi lançado em 1980, o primeiro Battlezone, e um em 1983. Então acompanha com a gente esse comparativo aí do Battlezone para arcade e Atari. Pois é, vocês perceberam principalmente a diferença nos áudios, né? Mais pra frente só que a gente vai falar quando que mudou os áudios aí, mas naquela época eram os áudios bem ultrapassados ainda. Você vê que quem está acostumado já com os jogos de hoje em dia deve ter se sentido até um pouco incomodado com os áudios desse jogo aí, que é o Battlezone. Se você tem interesse, logo mais nas próximas programações eu vou dar dicas de como você jogar isso daí no seu computador, tá, como fazer o download, instalar alguns desses jogos que a gente vem falando aqui. Para você que já jogou, vai poder rejogar novamente, jogar de novo. Para você que quer jogar, nunca jogou, nem mesmo conhecia, vai ter oportunidade também. Mais para frente, nos próximos programas, a gente vai trazer conteúdo do tipo também. A guerra sempre esteve atrelada aos jogos como consequência da época em que eles foram criados, né? Por eles terem sido criados, a maior parte, na época da Guerra Fria, principalmente, né? Então, o final da Segunda Guerra Mundial determinou ali um período meio tumultuado, depois veio a Guerra Fria, e mesmo com esse conflito direto entre capitalismo e socialismo, os 45 anos dessa disputa foram ao mesmo tempo tensos e incríveis para os avanços tecnológicos. Havia um sentimento meio pessimista na época, de incerteza sobre o futuro. O pessoal tinha medo da possibilidade de destruir o mundo com o clique de um botão. Assustava bastante as pessoas e refletia o terror do período. O desenvolvimento dos games, com a mesma tecnologia e os mesmos eram os mesmos cérebros que eram pagos para pensar em tecnologia de guerra. Os jogos falam muito, aí vocês estão vendo, né? O pessoal tinha medo disso daí, que a gente apertava um botãozinho e bum, explodia o mundo inteiro, né? E não é bem por aí. E os jogos, eles sempre falam muito sobre a época em que eles são criados. E como todos os jogos esses que eu mostrei para vocês eram criados
até agora na época da Guerra Fria, os programadores encontraram então uma maneira de transformar o bélico, a guerra, em diversão. A Guerra Fria foi um período de simulação, e os jogos nada mais são do que isso, simulação de diferentes temas. O clique do botão já não era mais assim tão assustador, né? Eles já não tinham mais tanto medo de que um botão podia destruir o mundo, e sim que eles proporcionavam uma distração em um contexto bastante pessimista, né? O pessoal vivia com bastante medo e o jogo ajudou um pouco a distrair isso daí nas pessoas daquela época. Em resumo, não haveria indústria se não houvesse a indústria da guerra. Com o lançamento do Battlezone, a indústria bélica, então, ó, rapidinho, virou seus olhos para a simulação. Afinal, era muito mais barato e muito menos arriscado testar as situações em ambientes seguros como o videogame. Ao invés de fazer testes reais, que eram muito gasto mesmo, com munição, com equipamentos, tudo, então era muito mais barato para eles simularem os testes num ambiente seguro, virtual, como o do videogame. Para computadores, os jogos se concentravam nas mãos de estudantes e não eram comercializados em larga escala. Por isso, pouco se sabe sobre os jogos daquela época. Alguns eram oferecidos para os computadores domésticos, como o Apple Commodore e o Tandy, por exemplo. Mas na década de 80, aqui ó, foi quando deu, na verdade, o primeiro pontapé, porque vinha aquela coisa de jogo de guerra, jogo de guerra, jogo de guerra, tiro. Diferente disso, era só aquele Tennis for Two criado lá atrás. Né? Então, aqui as coisas começaram a mudar um pouquinho. O Japão, que sempre foi assim, um país à nossa frente na tecnologia, eles ali estavam já pensando num jeito. E o que aconteceu? Eles criaram um personagem para quebrar um pouco esse clima de combate e destruição que dominava o mundo dos jogos naquela época. Porque os jogos naquela época de guerra eram direcionados especificamente para o público masculino. Então a maior parte das pessoas que jogavam, a maior parte do público-alvo deles era masculino. Guerra, tiro, né? Tudo aquilo. E o Japão pensou, meu, eu preciso quebrar isso daí, como é que eu vou fazer para quebrar os desenvolvedores japoneses quebrando a cabeça, como eu vou fazer para resolver isso, né? Eu preciso de alguma coisa atrativa que possa trazer outras modalidades de jogo para outros públicos, né? E o que, que ele fez? Eles inventaram um personagem, que eu duvido que vocês já ouviram falar, na verdade é uma brincadeira, tenho certeza que vocês já ouviram falar, e boa parte de quem está assistindo já jogou, que era o Pac-Man, conhecido como Come-Come, isso mesmo, aquele bonequinho amarelo do Pac-Man, que ele representava bem o interesse dos japoneses em personagens bonitinhos. Enquanto os jogos mais populares da década tinham como objetivo o combate, a superação de algum adversário, atirar, explosão, tudo aquilo, o Pac-Man, gente, ele só queria comer e mais nada. Era só isso, eles criaram um personagem que só queria comer. E a criação do personagem ele é bastante curiosa. Um dos objetivos do jogo era alcançar principalmente o público feminino, já que o público feminino é um público que sabiamente gosta de sobremesas após as refeições. Logo, o tema teria que envolver comida. Então, eles teriam que colocar alguma coisa relacionada à comida aí para poder atrair esse público feminino. O formato do personagem, que é um círculo faltando um pedaço, surgiu, na verdade, de uma refeição. O Toru Iwatani, que foi quem criou o Pac-Man, ele pediu uma pizza, tirou um pedaço da pizza e aí provavelmente na primeira mordida ele já teve a ideia. E daqui para lá o resto do Pac-Man, da criação do personagem, foi história. A demanda pelo fliperama foi extremamente alta. Todo mundo queria jogar o Pac-Man. Uma vez que o público era maior, já não era mais só homens que jogavam. Então homens jogavam, mulheres, crianças, a família inteira podia desfrutar desse jogo que era o Pac-Man. Que até então o Pac-Man ele não era conhecido, foi lançado e se tornou o maior sucesso da história e deu início ao merchandising, ou seja, aos comerciais e a marcas feitas a partir de personagens dentro de jogos. Com outros produtos que levavam a marca do Come-Come, né? Então, foi aí que
eles começaram, o sucesso foi tão grande que você não via mais Come-Come, o Pac-Man só no videogame. É, você via em camisetas, em comerciais, na televisão, durante a TV aberta. E foi aí que eles começaram a ver a magnitude que era o videogame. Que você poder usar uma coisa tão famosa para colocar a sua marca, o seu produto, e poder usar ele como merchandising era incrível. Era, a visibilidade seria muito maior. O Pac-Man, ele foi o primeiro protagonista. É um personagem com o qual o jogador se identifica. E essa premissa foi fundamental para a sobrevivência dos jogos. É, se não tivessem inventado aí, dado esse boom na história dos games, talvez a gente não tivesse tão avançado, ou continuasse ainda nas guerras e nos tiros e naquele tênis daquela época. Os fliperamas estavam rindo à toa com tanto sucesso, até faltava moeda no Japão, não é mesmo? Mas o mesmo não pode ser dito sobre os consoles caseiros. O fliperama fez muito sucesso, e devido ao sucesso dos fliperamas, os jogos domésticos, caseiros, não tinham assim tanta aceitação ainda. É, e caso você não lembre do Pac-Man, ou eu estou aqui falando Pac-Man, come, não vi a imagem dele ou qual era o jogo, fica aqui um vídeo curtinho desse sucesso que até hoje é amado por muitas pessoas. Eu conheço muitas pessoas, inclusive, que jogam comigo, que amam jogar Pac-Man até hoje. Acompanha com a gente aí o Pac-Man. Esse daí sim, eu e minha família já perdemos muitas horas nesse joguinho aí, viu? Minha irmã jogava, meu pai jogava, minha mãe jogava, todo mundo jogava. O que eles falaram é realmente verdade, o Pac-Man era para a família toda, tá? Todo mundo, inclusive, eu não sei se quem está assistindo lembra, mas meu primeiro videogame foi um Atari, e esse Atari a gente conseguiu juntando nota fiscal, naquela gincana da nota fiscal de 1900 bolinha, vamos deixar por aqui, que se eu não me engano, acho que a gente conseguiu, foram dois Ataris nessa mesma campanha na gincana da nota fiscal, e o Pac-Man era um desses jogos. Eu perdia muito tempo jogando Atari, vocês não têm noção, era Pac-Man, tinha River Ride, que era do aviãozinho, tinha Enduro, que era o de carrinho, talvez um dos mais famosos, tirando esses que eu falei, Pitfall, tinha, nossa, uma gama de jogos incríveis, assim. E até hoje ainda é possível você jogar Atari. Fiquem ligados aí nos próximos programas, que eu vou estar sempre dando dica de como trazer esses sucessos de gerações aí pra gente continuar jogando. O Beto disse que jogava bastante esse joguinho aí do Pac-Man. Ele falou que esperava os fantasminha tudo se juntar pra comer a pilulazinha e sair descendo a deitada nos fantasminha tudo e matar todos os fantasminha, né? E o Pac-Man, não tem nem o que dizer, né? Vocês viram aí no vídeo, som característico, é incrível. Fiquem ligados, então, aqui na Cidade Ativa Online.
E essa aqui, ó, é a nossa programação semanal, tá, gente? Todo dia tem programação. Como eu disse lá no começo, para você ativar as notificações e ficar ligado, porque todo dia tem conteúdo, é desse conteúdo que eu estava falando. Segunda-feira, Sport TV Online, trazendo o melhor dos esportes, com resultados de campeonatos. Nas quartas-feiras, Somos Mais e Ponto de Vista, são programas que eles alternam. Somos Mais trazendo para a gente aí histórias magníficas, sempre com uma superação. E o Ponto de Vista é o programa mais polêmico que tem aqui na Cidade Ativa Online. E, ó, eu não vou falar nada, não. Assistam o próximo Ponto de Vista que vai estar quente, viu? Vai estar muito quente. É um programa que trata sobre política. Você é político? Ficou com medo? Então é porque você não está fazendo coisa boa. Porque se estiver fazendo coisa boa, a gente vai falar coisa boa também. Agora, se não estiver fazendo coisa boa na sua administração, nos desculpe, mas... O Beto vai meter o pau? Sim. Na quinta-feira a gente tem o Saúde Ativa. Quem apresenta é minha irmã, um beijo para ela, inclusive. Que ela é naturóloga formada. E o Saúde Ativa trata sobre saúde integral. Quando a gente fala de saúde integral, eu só sei isso porque ela me explicou, eu vi no programa dela. E diz que a saúde integral é quando a gente trata de corpo, mente e espírito, né? Essas três têm que estar bem para a gente estar saudável. Saúde Ativa às quintas-feiras e a sexta-feira, não perca as sextas-feiras, gente. É incrível, tá? Eu me emociono ali atrás das câmeras quando a gente está transmitindo o Talentos Gospel. Até agora a gente trouxe muita gente legal. É mandar até um abraço aqui para o José Carlos, que ontem aí a gente passou o programa dele e teve assim, uma audiência fora de série. Obrigado a todos vocês que assistiram e curtiram. Se eu não me engano, passou aí mais de 3 mil visualizações no programa que a gente colocou para ele. Então, o Talentos Gospel na sexta-feira sempre vai trazer bastante música boa, pessoas de astral legal, muitas vibes pra gente, positivas, letras incríveis, falando coisas assim, mensagens de amor ao próximo, de amor em geral. Todos esses que eu falei até agora são às 19 horas, tá? Então, de segunda a sexta, se você ligar aí às 19 horas, a gente vai estar aí na sua telinha trazendo sempre o conteúdo legal. Aos sábados... Hoje tivemos, por exemplo, às 2 horas, o melhor do sábado. Sempre vai trazer música também, outras atrações. Sertanejo, forró, vaquejada, brega, MPB. Aquele conteúdo musical que a gente já tanto gosta e acompanha no Brasil todo, né? E é claro, eu não posso deixar de dizer que estamos aqui ao vivo agora. Às 18 horas, todo sábado, temos aqui agora um compromisso marcado com o Aperta Start. E no domingo, gente, domingo é um caso à parte, tá? Domingo, a Marli tá fazendo um trabalho show de bola aqui nos domingos. Japão, show! Todos os domingos, às 10 horas da manhã, ao vivo. Esse programa traz novidades, curiosidades do Japão, culinária... Tudo que você tiver curiosidade em saber sobre o Japão, você pode perguntar aqui ao vivo também, que a Marli vai responder para você. E se você não fala português ou conhece alguém que não fala português, pode colocar para assistir também, que a Marli também fala em japonês, tá? Então, não esqueçam, de segunda a sexta às 7 horas, sábado a gente tem às 2 horas o melhor do sábado, às 18 horas aqui comigo o Aperta Start, e domingo às 10 horas da manhã o Japão Show. Fale com a Cidade Ativa, gente. Tenha o seu comércio aqui apresentado por nós, tenha visibilidade. Você que tem seu comércio, sua marca, sua transportadora, você que coloca seu produto para todo mundo, a gente tem o maior veículo do planeta, que é a internet. Então não fique de fora dessa família que é a Cidade Ativa Online. Anuncie aqui com a gente e veja o seu comércio crescer como todos os outros que têm anunciado com a gente têm crescido. Para entrar em contato com a Cidade Ativa Online aqui, a nossa TV Online, minha, sua, todo mundo, é nossa. Por isso que a gente fala nossa TV Online. É o 11 99903 8834, esse número também tem o WhatsApp. E tem o telefone fixo aqui de Salto. Uma semana sim, uma semana não, você vai conseguir falar com a gente, porque tem semana que a gente está em outros estúdios, então não vai ter ninguém para atender. Então, se você não conseguir durante a semana, tenta na sexta-feira ou na outra semana a gente já vai estar aqui. O telefone fixo de Salto é 40 21 55 70. Então, repetindo os dois,
11 99903 8834 e 11 4021 5570. Agora essa aqui é a notícia mais legal que eu fico mais triste de dar. Eu fico triste porque eu não vou poder participar, porque ninguém da equipe vai poder participar. Então participe aqui com a gente desse super sorteio aqui na Cidade Ativa Online. Um cruzeiro para o Caribe, vocês não ouviram errado, eu disse Caribe, com acompanhante. E não é difícil participar, gente, para participar tá muito fácil. É só você se inscrever no canal do YouTube, na Cidade Ativa Online, ativar o sininho das notificações e aguardar que em breve a gente vai colocar um vídeo explicando tudo direitinho como você vai fazer para ter mais chance de ganhar e como participar e tudo mais, né? Que a gente vai colocar nesse vídeo aí as pessoas para a gente poder fazer o sorteio. E é nesse vídeo que você vai indicar as pessoas para aumentar suas chances. E como é que você vai aumentar suas chances? Indicando seus amigos. Como assim? Eu quero ir. E eu quero que o Bruno vá também. Que eu e o Bruno aqui já estão armando uma pro Roberto aqui, para a gente dar um jeito de ir nesse Caribe aí. Ele não está querendo deixar, não, mas a gente vai dar um jeitinho. Então, se eu me inscrever, eu tenho direito a levar uma pessoa. Então, eu posso levar o Bruno. Se o Bruno se inscrever, tem direito a levar uma pessoa, ele pode levar eu. Então, se eu tenho 10 amigos que eu iria tranquilamente com qualquer um deles para essa viagem, eu falo para todos eles se inscreverem. Qualquer um deles que se inscreverem me chama. Então, eu já vou ter uma chance imensa de ganhar esse cruzeiro para o Caribe. E nesse Caribe, quando eu tiver férias, eu vou ficar um mês a mais por conta. Eu já falei isso aí para o... Tá rindo ali, mas é verdade. Então, pessoal, é o que eu queria falar sobre os games até agora é isso. Se você que estava assistindo até agora falou, pô, mas você só falou de game velho, só trouxe velharia, como assim? Calma, a gente tem que começar trazendo para vocês como isso começou. Porque não teria graça eu trazer as coisas novas sem vocês saberem de onde veio, quem foram os pais dos videogames, como começou tudo isso. Então fique tranquilo, que a partir das próximas programações, falando de um personagem conhecido, que é usado em merchandising até hoje, ele teve muita evolução, até hoje tem lançamento de jogo dele, é um encanador bigodudo aí, não vou dizer quem é, vai ficar de surpresa pro próximo, só de eu falar encanador bigodudo, vocês já devem saber quem é, mas eu não vou dizer o nome dele aqui, no próximo programa a gente vai começar a falar a história do games a partir desse encanador aí. Então é isso que eu tinha para dizer, fiquem tranquilos, eu vou trazer bastante conteúdo de jogos novos, de lançamentos, de tecnologias que estão para vir ainda, para ser lançados, que realmente ainda não estão no mercado. Vou trazer gameplays, né? Então se você tem alguma dúvida de algum jogo que você não está conseguindo passar aquela fase, calma, manda para a gente aqui, que a gente vai dar um jeitinho de ajudar você a passar essa fase aí. E antes de encerrar, chegou um recadinho aqui. Boa noite, Jô. Nandati, é isso? Nandati. Boa noite, Jô. Eu não fazia ideia da história dos jogos. Quem diria que ia evoluir tanto com tantos jogos hoje? É verdade, eu também não fazia ideia de tanta coisa assim. Quando eu parei para pesquisar, é que eu vi que era muito grande. Eu achei que era Atari e PlayStation. Não, mas tem muita coisa nesse meio aí que dá para a gente aproveitar bastante coisa. Então, fique ligadinha com a gente aí, Nanda. Avisa os amigos que jogam aí, o pessoal. E qualquer dúvida que vocês tiverem ou sugestão de algum jogo que você quer ver aqui no Aperta Start, manda pra gente, que a gente vai sim falar sobre esse jogo, vai mandar um abraço para todo mundo que comentar aqui na hora. Então fiquem tranquilos que tem muita coisa boa vindo por aí. Então não esqueçam de nos seguir nas redes sociais. A gente tem a Cidade Ativa Online, onde vocês estão assistindo aqui no Facebook. Temos também a Cidade Ativa Online, arroba Cidade Ativa Online no Instagram. Temos o canal da Cidade Ativa Online no YouTube. Então você pode assistir posteriormente. Se você quer ver alguma coisa de novo ou compartilhar para os seus amigos, é só correr lá no YouTube e compartilhar. Tá? E vamos encerrar por aqui o Aperta Start. Tá? É uma que já acabou, mas infelizmente a gente tem pouco tempo por enquanto. Se for preciso mais para frente, a gente aumenta quando for falar de jogos e for mostrar realmente as gameplays. Tem bastante jogo, nossa, muito, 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 e cada vez chegam mais. A tecnologia avança cada vez mais. E a gente vai acompanhar tudo isso juntos aqui no Aperta Start. Tá bom?
Então eu quero agradecer a todos que ficaram ligadinhos na gente aí até agora. Uma ótima noite para todos vocês que ficaram ligados, que compartilharam, que curtiram, que mandaram mensagem. Manda para todo mundo. Quero agradecer a todos. Uma ótima noite e fiquem com Deus.